Você não vai destruir mais ela. Uma de vez. Ganguenca. Sou servo de Jesus. O que você quer dizer? O que você... Vem de longe. Vem de muito longe. Longe onde? Longe onde? Você vem de longe onde? Longe onde? Vem de longe onde? Vem de longe onde? Sou de Zambeza. Zambeze? O que você quer com ele? Foi tanto que para ficar minha mulher. Para ficar tua mulher? E o que, que você estragou dele? O que estragou até agora? E agora você vai mandar onde vai ficar aonde? O que é que você estragou? Na filha dele? Em nome de Jesus, eu te mando que saias dele e não volte. Agora vai. Vai! Está livre. Levanta. Como te sente? Obrigado, papá. Como se sente agora? Não estou sentindo nada. Eu não senti mais. Sentir... Minha costela me doeu. Como? A costela está me doeu. Está doendo a costela? Sim. Está sentindo agora? Sim. Mexe de novo. Mexe. Estou sentindo pouco melhor. Sendo pouco melhor. Sim. Digo obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Olha para mim. Quem de Zambeze? Eu sou de Zambeze, aquele mano. Você é de Zambeze, aquele mano? Sim. Foi nascido lá. Então, faleceu. Já minha mãe, quando saí de Zambeze, agora está vivendo lá em Caia. Em Caia, é só fala? Sim. Onde está seu mãe? Meu marido Vinácio está chamando aqui. Você consegue sentir a agonia desse homem? Ele em casa não é o homem aqui. Sofre de impotência sexual muito crônica. Ele não é o homem em casa. Papá? Ele não é o homem em casa. Ele não é o homem em casa. Sabe disso? Sabe disso. A irmã sabe disso. O papá não é o homem lá em casa. Sim. Sofre de impotência muito forte, acuta. Sim. Para aqui. Há uma coisa que eles fizeram com a tua mente. Sim. Eles levaram a tua cabeça. Sim. Levaram 6 fios do teu cabelo. Sim. Misturaram com sangue de cabeça de um búfalo. Sim. Fizeram um trato, uma magia de curandeirismo. A tua cabeça agora está na parrota para você ser curandeira. É por isso, irmã, não está, tem problemas mentais. Obrigado, pai. Mas Jesus vai te libertar de todos os problemas hoje. Tá bem? Para cá. Dia da Mulher Moçambicana. Celebra a Mulher Moçambicana e celebra a tua libertação. Obrigado, papá.
está livre. Abraça. Abraça. Dá um beijinho nele. Vai, está livre. A partir de hoje, o teu sofrimento acabou. Muito obrigado, papai.